Fala pessoal, aqui quem tá falando é o Gustavo, trazendo o segundo episódio do canal. Desculpa aí por não ter gravado por tão cedo. E eu joguei aqui um pouquinho, fiz umas modificações. Eu fiz essas farms aqui de 0 tick. E se vocês quiserem o tutorial dela, né, eu posso fazer pra vocês. Aqui, ó. Eu deixei aí mais ou menos uns... não sei. Só sei que não foi nem 1 hora. E ela deu tudo isso. E aqui minha forma de pesca. Que eu nunca mais usei. Tem picagem aspecto. Mijante. Depois eu vou pegar e colocar na minha espada. Quando eu fazer. Viam. Aí eu não cavei ainda. Eu tô com, tipo assim, preguiça de cavar. Aqui, só nesses bolos aqui que tá lotado. Aí eu vou lá em cima e saio descendo. Aí eu vou cavar só até a camada 11. E foi bem aqui, ó, que eu achei a redstone pra fazer. Foi bem nesse buraco aqui. E se vocês quiserem a seed do mapa, eu vou colocar aí na descrição pra vocês. Eu vou subir lá em cima e já volto. E pessoal, eu ia fazer uma farm de village. Só que eu decidi assim, né, não fazer por enquanto. Em outro vídeo eu faço a farm. Nesse vídeo aqui eu vou minerar e eu vou me preparar aqui. Eu nem tenho muitas picaretas, porque eu não tenho muito ferro. Eu vou minerar e vou levar essas picaretas, vou levar carvão e eu tô precisando bastante de madeira. Vou aqui fazer um machado. Pera aí, será que eu gasto meus ferros pra fazer um machado? Não, vou gastar não. Vou fazer um machado de pedra mesmo. E eu vou fazer um machado aqui de pedra. Cadê? Aqui. Fiz 2 sem querer, mas tá bom. Vou aqui buscar um pouco de madeira e já volto. Ó pessoal, vocês podem tipo assim entender que eu pego tudo no criativo e tudo mais. Mas eu não uso o criativo não. E eu pego no sobrevivência. Só não faço time-lapse por causa que, tipo assim, eu não sei editar e não tenho um editor. Eu sou probe. E isso mesmo. Só isso mesmo. Eu vou voltar aqui a catar madeira. Oi pessoal, já tô aqui embaixo. E se o som tiver bugado, desculpa que eu tô gravando no celular. E às vezes fica assim bugado. No meu primeiro vídeo da série, eu queria que vocês dêem um nome pra ela. Tava tudo bugado o som. E eu vim ver depois. E eu já desci aqui embaixo. Eu tava andando reto e achei esse local. Aí eu desci aqui. Já que eu tenho bastante balde, né? Vou pegar essa lava aqui, que pode me ser útil. What the fuck? Não é? Então essa lava é da onde? Deixa eu ir cutucando ela.
vim aqui em busca de minérios. Por enquanto só achei um ferro e carvão. Mas eu achei mais coisa ali. E nesse vídeo aqui eu vou colocar seed do mapa. Pra se vocês quiserem jogar, né? O meu irmão mapa aqui eu jogo. E eu vou colocar seed do mapa. E desculpa aí por tudo. Sei que eu não sou YouTube bom. Comecei faz pouco tempo. Mas eu tô me esforçando pra tentar virar uma cópia de YouTube. Entendeu? Uma cópia de YouTube. Eu sei que não tem graça, mas eu só falei. Eu vou aqui pegar e se eu achar alguma coisa tipo assim, uau, eu volto. E pessoal, que bugado. Do nada vem um Pitcairn. E do nada assim. É tipo assim, Pitcairn. É tipo um pillager usando um machado. Um machado de ferro. Do nada, deixa eu ver se dá pra um machado de ferro. Que ia ser bom. Eu não tô falando só pro Esmeralda. Do nada ele veio aqui. Do nada mesmo. E só veio ele. Eu nunca tive uma invasão. Mas tá bom. E é assim que a vida é. Cheia de cores e sabores. Vou voltar aqui em minério. É pessoal. Eu decidi sair da caverna. E vim aqui pra superfície. E foi tipo assim. Eu consegui pouca coisa por causa que tipo assim eu morri. E já que eu tô no começo da série, não sou igual aos outros youtubers. Os youtubers hardcore. Eu coloquei tipo assim, inventável. Tipo assim, eu não vou perder meus itens. Resumindo isso aí, eu não perdo meus itens. Se eu morrer, eu consegui dosar lava aqui. Por causa que, tipo assim, eu tô falando muito tipo assim. Falei mais um tipo assim. Eita, acabei de falar mais outro. Viu? Eu vou fazer meu portal. Tipo, eu vou fazer meu portal aqui. Já vai enfiar aqui, que vai ser bom. Bom, que este lugar aqui ganha um toque que vai ficar meu portal. Pronto, vou posicionar ele. Eu precisava um pouco. Ah, é só dois, então tá. Primeira vez que eu errei. Coloco uma lava aqui. E pega a outra lava. Coloca aqui. E coloca essa água aqui. Pronto. Eu vou ter que fazer assim, por causa que eu não tenho picareta. Aí, 1, 2, 3. Quebra esses dois. Quebra esses três. Prontinho. E aí aqui vai ficar meu portal. Aí o vídeo era só para minerar mesmo.
vídeo não era minerar, mas era fazer farm, mas eu não tenho material, né? Aí eu só mostrei minerando mesmo. E eu vou converter esses minérios aqui em bloco pra ver em quanto bloco que dá. Dá 3 blocos. 3 blocos. Bastante bloco. E eu não consegui redstone, que eu também queria. Bastante. Nem tá preocupado em achar diamante. Eu queria era mais redstone. E ó, vou colocar tudo aqui no baú que eu consegui e já volto. Aí pessoal, eu consegui pouca coisa, eu sei, mas eu consegui menos ainda, por causa que eu vou usar 2 packs aqui. Trocar com esse village. Eu sei que 2 packs ele não vai querer trocar. O village troca com eu. Eu vou trocar com esse village aqui e já volto. Aí pessoal, aí eu troquei 2 packs de carvão. Aí eu tenho 6 coisa. E eu decidi pegar uma maçã que eu vou transformar esse village e vou curar ele. E aí agora só vou botar o coisinha que aqui não tem. Aí eu vou ter que pegar por aí no Nether. Aí o próximo vídeo eu vou tentar ir pro Nether. Eu vou ter que ir buscar lava. Onde que nós fomos minerar. Lá eu vi bastante lava. Aí lá deve ter. É bom que nesse vídeo aqui eu também consegui madeira. E nós se vemos no próximo vídeo. Deixem um like e se inscrevam no canal. Tchau.